de casa. É, de hoje que eu espero é senhor de casa, seja bem-vindo. Que bom, que alegria. Seja bem-vindo. Quase que o povo perde até o dia de trabalho. Por quê? Tá o Cláudio esperando foi aqui? Foi esperar você. Ah, que beleza. Tô devendo essa visita faz tempo, né? É, mas já fiz uma visita acompanhado, né? Mas, de qualquer maneira, é a visita que eu esperava. Era você aqui. Ô, Dona meu Chico. Filho, vai entrando. Então vamos entrando. Entram vocês também. É, entra todo mundo. Mas que agradável. E esse silêncio? O vento veio lhe trazendo. Quando eu vi aumentar o vento, eu disse, o vento... Veio lhe trazendo. A moça, dona da casa, tá aí, trazendo você. A cabelo... senhora tá aqui há quanto tempo nessa casa? Eu fui fazendo isso aqui muito aos pouquinhos. Uhum. Quer dizer, o cercado faz agora 28 anos. Mas peraí, dona Chica, eu não tô entendendo. Tem casa... duas casas? Peraí. Tem três. Três? Tem lá no fundo. Lá no fundo também? Lá no fundo é o principal. Habita? Ah, lá no fundo é o principal. Certo. É o fuxico. Aqui é a casa de Isabela e da tia Neném. Tem até biblioteca aqui dentro. E aqui, é, eu digo assim, a casa grande é senzala. Sim. Então essa é a nossa casa. Minha e de Quelé. E cadê seu Quelé? Quelé, está sabendo que o trabalho era meu. Oh, ele não vem, não vai falar comigo depois ele aparece? Depois ele aparece. Mas deixa eu começar a lhe mostrar aqui os nossos encantos. Encantos no sentido do que nos cerca e que é a nossa segurança. Olha, nosso pé de dendezeiro aqui. Eu tenho pé de romã, as simpatias do dia 6 de janeiro nós fazemos com o romã do pé. Opa! Temos outros movimentos aqui. Aqui é o nosso famoso tapete de Oxalá, que aqui no Rio chamam de boldo. Mas isso para nós é o tapete de Oxalá, né? Nós temos até caneleira. Sabe canela que você bota em doces e bota em... Como caneleira? Pé de canela. Que faz a canela em pó, que faz a canela em casca. Olha aqui. Faz isso pra você ver o cheiro da canela. Aqui você conhece? Não. É a cabaça. Olha o tamanho das cabaças. Cada canto da casa acho que vai trazer um tema. Aqui a gente já teve dois temas. É. Um que é a Bahia, que a senhora podia me contar um pouco como foi que a senhora veio pra cá. E outro são as folhas, né? O poder das nossas folhas. As nossas ervas. Isso é muito, muito, muito importante. Eu cheguei aqui 6 de janeiro de 1953. Uhum. Porque eu vim para estudar teatro, né? Vim Sim. tentar estudar teatro. E no final de 53, eu já tinha feito teste com a grande Bibi Ferreira, no Teatro Duse de Pascoal Carlos Magno, e já passei a frequentar. Como ouvinte. Uhum. Saí do Pascoal diretamente para o musical do nosso poetinha Vinícius de Moraes. O tempo que eu tenho de profissão artística é o tempo de Orfeu da Conceição, do brilho todo de Vinícius, Tom, Esclia. Olha, Niemeyer. Eu, o primeiro trabalho que eu fiz profissionalmente foi em cenário de Niemeyer. Feliz. Eu brinquei um pouco no Teatro Popular Brasileiro de Solano Trindade, que foi uma pessoa que eu amei, entende? E também nosso grande líder, Abdias do Nascimento. Brinquei um pouquinho, porque o que eu fui aprendendo no Duse, eu entrava em outros grupos, fazia um pouquinho também. E estou aqui. Tá aqui, felizmente, para nossa alegria. Tá aqui e lá, né? Porque tá a senhora aqui. Fica sempre voltando lá na Bahia tô por indo. Causa da sua família agora. E das suas obrigações, né? Tô indo agora à festa de Nossa Senhora do Rosário. Porque eu sou da Irmandade Nossa Senhora do Rosário, dos Homens Pretos. Eu estava fazendo Renascer.
E fui a Salvador para fazer uma visita à minha sogra. E fui assistir Ovo da Bahia, né? Com seu santinho, seu andorzinho, para levar para a igreja. Era um amigo dela que foi, mandou celebrar uma missa de ação de graça. Eu disse, meu Deus, que é que eu não vim arrumada para ir para uma missa de festa? Mas, Chica, deixa disso, não é nada de missa de festa. É fulano de tal que mandou celebrar uma missa em ação de graças. E você vai, ele vai ficar muito feliz. Eu digo, mas eu não estou arrumada. Eu peguei um ônibus para vir para Salvador, do Prado para Salvador. Mas fui. Eu ia dizer... Não vou? Não vou. Ia, né? E aí? Eu tenho uns fuxicos comigo, assim, umas coisas muito sérias. Eu entro numa igreja, eu procuro ficar bem perto da porta. Ou numa lateral, de qualquer maneira, eu faço tudo para não ficar lá no aglomerado. Uhum. Entende? Me sinto mal, começo a abrir a boca, a chorar, dá uma esquisilazinha, né? Aí fiquei lá atrás. De repente vem um dos irmãos, um dos mais velhos na época, disse, Padre Hélio está pedindo para a senhora ir lá para frente. Eu disse, diga a ele que eu estou bem aqui. Eu tenho um pouco de claustrofobia. Entende? Então, eu não quero ir lá para frente. Deixa eu aqui. Foi embora. Daqui a pouco, Padre Hélio mandou chamar a senhora para a senhora fazer uma leitura. Eu digo, agora, se eu não vou, vão pensar que eu sou analfabeta. Agora eu tenho que ir. E lá fui eu, lá para frente. E ele aí me anunciou, e não sei o quê, que é uma das filhas da terra, que é isso, tudo bem. E quando terminou a missa, ele me disse que eu fosse até a sacristia, que os irmãos estavam com um convite, uhum, né? Para mim, já assinado por unanimidade, para eu ingressar na Irmandade. Menino, abriu o chorador da nega. Me deu uma emoção que eu disse, bendita hora, porque eu jamais podia dizer não, entende? Depois eu fui saber que eu não podia dizer não. E aí eu aceitei. Você sabe, naquele mesmo ano, eu me confirmei como noviça, né? Que bota só aquele camisolão branco e tal. E foi aquela alegria. No ano seguinte, eu tinha que receber a capa preta, e aí é a confirmação mesmo. Não é que ele conseguiu convencer que ela ia entrar para a Irmandade também? Ela é também. É, ela está esperando eu dizer. Aí, mais um ano depois, ela foi convidada, Dona Isabela. Então, nós somos os três, mas que ainda falta uma pessoa, que eu não sei se vai ser essa neguinha aí, que essa neguinha me acompanha em tudo. Essa, Luana Xavier. Quando minha mãe, eu estava para nascer, ela fez uma promessa a São Francisco Xavier, que ou homem ou mulher seria em homenagem a São Francisco Xavier. Lá vim eu. E não é que essa criançada adota, até Cristina, a mãe deles. Eu queria era fazer o teatro, mas não faço teatro. Eu não faço. Meu teatro é minha televisão. Uhum. Me pergunte por que eu não faço teatro. Por que a senhora não faz teatro? Ia me afastar desse cercado. Eu não ia ter tempo livre disponível para me dedicar a esse cercado. A família, a vida dos netos, dos filhos, que eu acompanho tudo ali assim, como foi seu dia hoje. Essa é a minha vida, essa é a minha felicidade. Com os amigos, eu sou assim. Com os amigos. De onde vem isso? A senhora acha que vem da sua... Da Bahia um pouco, da né? Bahia um da pouco. Bahia, né? Muito da Bahia mesmo. Miguel, meu filho. Você conhece meu filho Miguel? Se o Miguel fala Bela, desse que você está falando? É. Miguel, meu filho, diz que eu não ganho dinheiro porque eu não quero fazer teatro. O teatro ia me prender muito. Só isso. Então eu faço meu teatro na televisão. Mas Deus é tão bom para mim que meus netos, todos dois, amam o teatro. Desde essas agências que fazem esses cursinhos de arte, de tudo, essa daí, pequena, já estava participando desses cursos. O Juninho também. Todo mundo fazendo teatro para me satisfazer. A senhora está dizendo que vê
a realização dos seus netos, da sua família, já é se sentir realizada? É, claro. Já tá completa? Já tá satisfeita? Ah, satisfeita. Só precisava ter um pouquinho mais de dinheiro, ganhar um pouquinho melhor para melhorar a vida deles. Mas mesmo assim, nós fizemos isso aqui, que é nosso cercado, nosso... Entende? Lugar. Nosso lugar. A senhora já escreveu quantos livros? Eu só escrevi, na realidade, Chica Xavier canta a sua prosa. Eu faço uma musiquinha, uma cantiga, entende? Então, estou contando aquilo que eu quero através das minhas cantigas. Estou falando do povo, que povoou essa terra, dos índios. Estou falando dos escravos. A gente canta aqui, é para homenagear, vamos embora. Tudo que eu canto, que eu louvo aqui, na maioria eu tenho alguma coisa de tradição, algumas. Mas tudo eu faço. Uhum. Para tudo, para poder fazer com aquilo que eu quero dizer. Aquela homenagem que eu quero prestar. Entende? Uhum. Esse é o meu livro. Chica Xavier canta a sua prosa. No tempo de criança, eu já participava daqueles concursos literários na Bahia. Eu fui aluna do Severino Vieira. Eu fui das primeiras turmas do Severino Vieira. E vou lhe dizer, meu filho, ensino, estudo foi a Bahia. Não sei se ainda é tanto. Foi a Bahia. Eu sou, além de tudo, afilhada do grande educador Anísio Teixeira. Essa é minha família também. É minha herança. E essa é a sua formação, né? É a minha formação. E eu passei. Isso aqui, olha, isso é invenção de Isabela. Olha a praça. Tem algumas frases que a senhora disse que eu vou ler aqui para a senhora comentar. Sabe por quê? Minha cara nunca foi atração. Por isso que meu primeiro comercial foi viajando pela Panã, como embaixatriz, eu e ele como embaixadores africanos. Olha a biblioteca de Unísia Santana Santiago. Eu fico sempre emocionada. Meu coronelzinho tá aqui? Eu tô lhe sentindo, não sabe? Eu lembro que na reunião de elenco, a novela se chamava Duas Caras, uhum. E aí o autor tava lá e ele falou assim, olha, todos os personagens aqui têm duas caras. Eu quase grito. É, todos não posso. Têm tem dois lados, são um pouco bons, são um pouco mal. E a senhora levantou e falou o quê? Fiquei assim, pedindo um tempo. Quando me deram esse tempo, eu disse assim, eu queria saber se a mãe de santo também tem duas caras. Porque eu, na minha religião, tenho uma só. Eu tenho histórias para contar. Eu tenho minha devoção. Eu não faço. É um dos motivos que eu digo que eu não faço teatro. Eu não trabalho profissionalmente, tal, na religião, nem nada. Mas eu quero ter meu tempo para minha devoção. Eu me lembro que nós temos um colega que é diretor. E uma vez me chamaram, me deram o texto para eu ver, nunca estavam me convidando para fazer. Eu achei ótimo, achei tão bom. E tudo, eu digo, mas quando é que nós vamos fazer isso? Sábado. Eu digo, meu filho, esse sábado eu não dou, não vendo, não empresto. Esse sábado eu tenho um compromisso. Que compromisso era esse? Era com o povo de ganga, rapaz. Era com o povo da rua. Eu ia trocar por um cachê? Não. Não fiz. Não fiz, porque é preciso você ter um compromisso e a consciência de que foi você que assumiu aquele compromisso. Ou você cumpre ou você perde todo o seu valor em relação aos compromissos, aos seus direitos e deveres que você tem.
Isso me lembra uma frase. Eu queria que mostrassem na telinha famílias negras com filhos formados, mulheres como eu, por exemplo, que vim como mecanógrafa da imprensa oficial do Estado da Bahia e cheguei a jornalista do Serviço Público e a documentarista do Centro Latino-Americano de Pesquisas em Ciências Sociais. Eu queria que mostrassem isso para ajudar essa gente a sair da senzala, a descer do morro e dizer: Eu vou estudar, não vou bater carteira, eu posso estudar. Tá mudando isso? Tá devagar. Tá muito devagar. Porque Anísio Teixeira foi o grande educador baiano que lutou pela educação de base, que lutava pela reciclagem dos professores. Eu fico hoje em dia, quando eu vejo o professor falando mal, escrevendo mal, eu digo, meu Deus, no tempo de meu padrinho isso não acontecia. Porque vinha e voltava grupos de professores desse interior desse Brasil, que era projeto dele, entende? Para vir fazer cursos no Rio de Janeiro. Está entendendo? Para poder levar para os lugares que é mais difícil chegar. Haja visto, eu não posso calar, haja visto os Brizolões, haja visto a Escola Parque, que foi tudo criação dele, e com continuidade de Darcy Ribeiro. Eu fui colega de Darcy Ribeiro nessa casa. Darcy Ribeiro foi funcionário daqui também. Foi quem criou a Universidade de Brasília. Essas criaturas, eu rendo homenagem o quanto eu tiver de vida ainda. Olha aqui. Quem são esses? Anísio Teixeira, meu padrinho. E esses são os primeiros desenhos de uma neguinha que chama Isabela Queiroz de Jesus, ou mais conhecida como Bela do Choce. Bela do Choce. De 1978, esse aqui. Olha, tá assinado, o ano que eu nasci. E ali tá minha neguinha Dionísia, que foi funcionária de Anísio no tempo de solteira. E quando ele foi transferido daqui para São Paulo, daqui não, da Bahia para São Paulo, ela estava esperando São Francisco Xavier abençoar o que vinha de presente para ela. Ela fez promessa a ele, né? E aí, naquela época, ser mãe solteira era uma tragédia, né? E então ela fugiu de todo o ambiente que ela trabalhava. Foi bater na barrela. Eu ouvia ela dizendo assim: quem sabe, doutor Anísio, ainda voltam um dia aqui para Salvador. Aí eu pensava comigo: se ele voltar, eu vou achar ele. Se ele voltar, eu vou achar ele. E ele vai tirar a mamãe da barrela. Foi assim que ela saiu da barrela. Ele voltou, eu trabalhando na imprensa oficial, com o diário oficial na mão, com tudo. Achei a nomeação dele como secretário de Educação. Eu achei Anísio Teixeira. E ele teve uma grande alegria, porque ele tinha uma grande preocupação por ter perdido a minha mãe. E quando eu cismei de vir para cá, ele já tinha sido transferido, já tinha deixado Salvador, já estava aqui no INEP. Eu não avisei a ele que eu vinha, eu cheguei. Mas, meu Deus, você veio sem Dionísia Francisquinha. E como é que você está? Eu disse, ah, eu tenho gente amiga por aqui e tal. Eu vou trabalhar. Ele mandou voltar lá para fazer uma prova como secretário dele. E entrei no INEP. Eu acho que já contei história demais. O principal era a biblioteca. A biblioteca está aí. É a Xixibuias. Quer dizer, minha mãe foi, teve essa glória, né? De ter uma biblioteca pro nome dela. Quantos anos a senhora está casada com o seu Kelé? 52. 52, boda de ouro. Isso foi a boda de ouro. Aí, mas eu não deixo a de prata, né? Mantenho a de prata e em cima da de prata. E como foi que começou esse amor? Que é um amor roxo, hein? É roxo. Vou te contar. É um, esse amorzinho é roxo. Esse amor me envenena. Nada, amor de poesia, hein? Amor de poesia. Já trocamos muitos versos. Se alguém quer matar-me de amor, que me mate no estácio, bem no compasso, bem junto ao passo do passista da... Como é que faz para o amor durar tanto tempo assim, dona Chica? É verdade. É verdadeiro. Não é forçado.
Não é forçado. Mas existe. Eu acho, sempre que eu me pergunto muito sobre isso, eu digo, a base é a amizade. Quando a pessoa me pergunta, será que você gosta mais de um beijo, de um abraço, de um abraço? Mas você ainda está muito novo, você ainda tem tempo para isso. Agora, o meu começou com 16 anos. Eu com 16, ele com 20. Nós nos conhecemos assim. Numa festa do Instituto Baiano de Ensino, festa de final de ano, de mulher e tal, tal. E olha aqui, eu que provoquei mais. É. Ah, foi a senhora? Foi. Foi, fim de semana, na segunda-feira, tô indo eu pela Baçapateiro, passando em frente do cinema Pax, eu olhei assim, é ele, é ele. Acertei os livros aqui assim no braço pra fazer mais força e passei. Mas você sabe que, mesmo assim, a coisa é tão verdadeira que nós levamos mais de um ano como amigos. Ah, sim. Foi primeiro uma amizade. E depois vocês trabalharam algumas vezes juntos, né? Algumas várias vezes, né? É, mas foi pouco. Foi pouco? Foi pouco. Tem pelo menos três. Não gostam de nos mostrar muito, não. Ah, não? Não, não gostam. Não. Ninguém diz que a gente tem esse tempo todo de profissão, esse tempo todo de casamento. Isso não chama atenção, não. Ó, aqui no espelho chama, sim. E, inclusive, eu queria ver se a gente vai direto para ser o que ela é. Bora lá falar com ele. Estamos prontos. Deixa eu sentar aqui do lado do senhor. Senta aqui, dona Chica, por favor. Eu agora não faço mais caminhada, né? Que eu fazia caminhada, saía às 5 horas da manhã, caminhando por aí pela praia. Aí os garotos. E aí, Kelê, como é que é? Como é que tá essa foto? Um garotinho, um malandrinho aqui de o quê? 5, 6, 7 anos aqui. Kelê, Kelê, Kelê. Agora me chega o seu Lázaro Ramos na minha casa, na minha frente, me chama o senhor. Ah, é porque o senhor parou de caminhar. Eu me sinto mal com esse senhor. Você estava me dizendo que, desde quando o senhor parou de trabalhar, de atuar, o senhor tem um outro pensamento da profissão, né? Eu acho que não estava dando pelo seguinte, porque eu entrei, eu comecei a fazer teatro, televisão, tudo. Foi um negócio curioso. Eu nunca pensei na minha vida, nunca me programei para ser ator, e nem sou. Engraçado, nunca fui ator. Como nunca foi ator? Se você disse que você me viu trabalhando, você não me viu fazendo coisas boas. Me viu fazendo alguma coisa, tentando ser ator. Mas eu lutei, lutei, mais de 50 anos, não consegui ser ator. Aí desisti. Ah, é? Não, não, não. Desisti. Então, só porque o senhor falou isso, eu vou mostrar aqui um clipe com vários trabalhos do senhor. O que, caboclo? O que? Por isso tem uma gemada pro velho, que é tiro e queda. Vem buscar meu dinheiro, tchau. E vou levar ele de qualquer maneira. Arranjar briga, né? Eu também acho que a gente não deve estar preocupado com isso. Vai te sento novo aí. A gente tá brincando, Gisele. Eu particularmente agradeço vocês terem me recebido na casa de vocês. Tava devendo essa visita há muito tempo. Espero que essa não seja a última vez. Eu aqui aplaudo vocês dois, viu? E nós também aplaudimos vocês. Nós aplaudimos vocês. Eu, baianamente, aplaudo vocês. É paó pra você. Aoê, meu irmão café. Aoê, meu irmão café. Mesmo usados, moídos, trocados, estamos de pé, olha nós aí, meu irmão café. Mesmo usados, moídos, pilados, vendidos, trocados, estamos de pé, olha nós aí, meu irmão café. Bom, agora vamos fazer um ping-pong aqui. Ok, um pássaro, meu pai. Um país, Brasil. Um canal, esse. Um botão, inscreva-se. Muito obrigado pela sua presença no nosso programa. E para mais vídeos como esse, inscreva-se no canal do Canal Brasil. Clica. Clica, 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 clica. Clica, clica, clica.